Após o acampamento selvagem, viemos prosseguir com a grande jornada, conhecer a famosa trilha do Santuário do Grande Vale do Catimbau em Buíque, aonde você vai caminhar 6 km ida e volta, aonde você vai conhecer as mais lindas rochas, onde você encontrará em só alguns lugares do nosso planeta essas formações rochosas exuberantes e exóticas. Você encontrará só aqui, então não perca de ver essa extraordinária aventura. É só a regra básica, né? Cuidado. Né? Doutor vê que o Nadine foi agredida, né? Com o marimbondo. Então, bora, né? São quantos? Ali, galera, beleza? Bom dia. A gente tá pegando aqui a primeira trilha, pessoal, do Santuário, aqui no Vale do Catimbau, pessoal. Vamos seguir agora em frente aqui com a turma. Tem um grupo aqui com 12 pessoas aqui. Vamos embora agora conhecer a trilha do Santuário. Acabamos de chegar no primeiro mirante, aonde estamos no começo do parque. O parque tem 62.300 hectares, que é muito grande. Os biomas que são encontrados aqui no parque são 4 biomas. São Caatinga, Mata Atlântica, Cerrado e Campo Rupestre. E estamos em uma área de transição do Agreste para o Sertão. E estamos em uma área bem ativa. E nós veremos várias plantas da Caatinga, veremos várias plantas da Mata Atlântica, tudo misturado. Que essas rochas são mais de 400 milhões de anos atrás, que ela tenha a idade do período Paleozoide e Cenozoide geológica. E do outro lado do parque são mais novas, que é do período Jurássico, que lá você pode encontrar fósseis de peixe e outros animais. Pessoal, vê só. Aqui tem um mirante aqui, né? Formações aqui rochosas aqui. É conhecido como casco de tartaruga ou escama de peixe. Mas olha só como é interessante esse lugar. É muito legal aqui para vocês verem. Mas fica aqui, ó. Olha só que visão incrível desse lugar. Um registro aqui massa para vocês conhecerem aqui, ó. Tudo isso aqui, pessoal, é no Vale do Catimbau, pessoal. Muito lindo, hein? A gente não chegou no local do Santuário. A gente está perto para chegar lá ainda. Estamos na trilha para chegar lá. Beleza? Olha aí, pessoal. Aqui há milhões de anos atrás, aqui, isso aqui foi. Tudo se separou. Aquele morro lá. Aqueles morros. Aquelas tocas ali, ó. Aquela rocha lá. Sim, aquela ali na frente. Aqui na frente. Isso aqui era tudo junto desse local aqui. É, lá. Aí. Isso aqui era tudo formado e tudo junto nesse local. Aí, pessoal, aqui é o iceberg. Eu formato tudo junto aqui nesse lugar. Separando com o tempo. Muito bonito, pessoal. E mais aqui é pra gente percorrer, né?
Olha só, pessoal, que massa aqui, ó. Mirante do Santuário aqui, ó. A gente não chegou no local ainda. Estamos indo então para chegar lá. Olha só que massa. Fala pessoal, tudo bem com vocês? Estou aqui, pessoal, mais uma vez aqui, mais em uma aventura muito massa. Acabamos de chegar aqui, pessoal, no santuário aqui da primeira trilha, pessoal, onde vamos percorrer hoje. Que lugar lindo, magnífico, pessoal. Olha só quanta beleza desse lugar. Essas formações dessas rochas, pessoal, que coisa linda. Exuberância desse lugar. É perfeito e lindo demais. Só vocês aqui para contemplarem esse lugar. E quem quiser chegar aqui junto, é só vir para a Buíque e procurar um guia que vem trazer vocês aqui para esse lindo lugar. Então não percam, venham para cá. Corram muito logo para vocês conhecerem essas belezas daqui. Olha só quanta coisa para vocês verem aqui. Como isso aqui é interessante, pessoal. Como essas formações aqui se geraram. É o que fica deixando a gente aqui curioso. Sobre essas belezas daqui. É muito massa, né? Acompanha a gente, pessoal, aqui no canal do Vlado Aventureiro. Tem nossas redes sociais aqui, no Facebook, no YouTube, no WhatsApp, no Instagram. Tem o Tumblr, tem o Light, tem o Twitter. Acompanha a gente cá, para vocês não perderem nada, nenhum desses episódios da gente, dessas aventuras da gente. A grande geologia explica isso de alívio de pressão. Essas pedras têm semelhança em formato de casco de tartaruga ou escama de peixe. Porque essas rochas, aonde estamos, onde tem esses paredões aqui em cima, ele era submerso abaixo daqui da terra. Há mais de 400 milhões de anos atrás, que isso aqui está tudo debaixo da terra. Que isso tudo era borda de bacia Jatobá. Há 400 milhões de anos atrás, isso aqui foi tudo mar. Quando ele secou, isso aqui ficou tudo plano. Para o lado da Bahia, ainda se encontra-se essas rochas sedimentar. Tudo isso suerguiu para baixo. E quando ela suerguiu para baixo, tudo isso aqui subiu. Então, tudo isso aqui é borda de bacia sedimentar. Então, por isso que deu alívio de pressão nessas rochas. Então, como ela estava subterrada, quando a pressão subiu, ela aliviou. Depois disso aí, houve os agentes temporizadores e temporizador físico e químico que foi moldando essas rochas para ficar com este formato que ganhou este nome de casco de tartaruga. Acabou aqui ainda não, ó. Isso aqui tudo no santuário, pessoal, para vocês verem quanta beleza nesse lugar. Olha só o mirante aqui, ó. Que coisa linda. Olha só aqui uma pedra furada aqui, ó. Não sei se vai dar para ver, dá. Olha cá. Coisa linda. Então, pessoal,
Se vocês gostaram ainda dessa primeira trilha que a gente percorreu hoje, deixa aí seu like aí, seu comentário, compartilhem com a galera, mostrem a todos aí as nossas naturezas que são muito lindas, e nosso belíssimo Pernambuco, pessoal. Isso aqui é tudo pra você. Então, pessoal, se inscreva no meu canal, o Vlado Aventureiro. Acesse lá nossas páginas no Facebook, Instagram, WhatsApp, Twitter, Tubit, Light. Tem o nosso site também aí. Acessem lá para vocês conhecerem nossas trajetórias, pessoal. Um abraço a todos. Até a próxima trilha.